noite acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que é fácil, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Sei que errei, tô aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Se eu fosse você, amor, olhava pra mim, agora já vem e de uma coisa fixa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. O meu olhar, na hora que você chegar. Casa do homem, amém, pra Brasil. Ô, coisa boa, senhoras e senhores, muito boa tarde pra você. Alô, Jeane Lima, minha querida amiga, que alegria. Que bom ter você com a gente aqui, abrindo o nosso Ao Pé da Fogueira dessa temporada maravilhosa 2024. Você que todo ano, né, bate o carimbo aqui, porque é certo, afinal de contas é a forrozeira da Bahia que o Brasil abraçou. E é uma honra, uma alegria ter você com a gente nesse primeiro programa. Bem-vinda, viu? Obrigada, Tete. É uma alegria estar aqui com você, porque aqui a gente está dando o pontapé realmente inicial do São João da Bahia, o maior do mundo. E estar aqui com você, aqui na Record, que me recebe com tanto carinho, aqui ao Pé da Fogueira, eu não posso deixar de estar aqui. Muito obrigada, minha gente. Afasta o sofá, Coisa boa, porque hoje o forró vai ser do bom, hein? Vai ser bom. Deixa eu Bora. saudar essa banda Bora, maravilhosa. Um salve aqui pra vocês. Já começaram, ó, quente, né? Vambora. É, espumas ao vento, olha aí. Mas o negócio é o seguinte, vamos aqui para as atrações de hoje. Deixa eu dar uma boa tarde mais uma vez para você que está em casa, acompanhando aqui o nosso Ao Pé da Fogueira. É só o primeiro programa. Vamos juntos pelos próximos 3 sábados, né? Ao vivo, sempre logo após o nosso balanço geral. E aí é o seguinte, claro que vai ter a atração ao vivo, mas a gente vai ter também várias matérias ao longo dessa semana. A gente veio produzindo. Inclusive, eu vou trazer um trechinho daquilo que você vai acompanhar com a gente já já, tá bom? Daqui a pouquinho. Olha aí, pode soltar as imagens aí, Salviano, porque eu fui até o bairro de Paripe conhecer essa estudante de nutrição que nas horas vagas, ela é o quê? Ela também é influenciadora digital, ela faz provador de roupas e ela veio hoje para poder mostrar, ensinar para você de casa que com os looks que já tem aí no seu guarda-roupa, dá para montar, né, aquele look bonito da noite junina, para dançar muito forró, para aproveitar essa época do ano maravilhosa, sem gastar muito, né, o que é melhor. E isso é bom demais. Daqui a pouquinho a gente vai trazer essa matéria completinha aqui dentro do nosso Ao Pé da Fogueira, tá bom? E daqui a pouquinho a gente vai ter também outra matéria especial. Eu fui até o Abrigo do Salvador, olha aí as imagens, o forró da melhor idade. Pense num ambiente maravilhoso, nessas senhoras lindas, maravilhosas, acolhedoras, o amor transbordou nesse arraiá da melhor idade. E daqui a pouquinho você vai conferir essa matéria emocionante com a gente aqui, tudo isso ao vivo no Ao Pé da Fogueira. A gente vai no breve intervalo comercial, mas a gente vai com música, Jeane Lima, e daqui a pouquinho estamos de volta com muito mais. Simbora!
pé da fogueira. Oferecimento: Neo Energia Coelba. Energia para fazer cada vez mais. Frango fresquinho da Gujão. Mais carne, sabor e segurança. MM Limpeza Urbana. Apoio Governo do Estado. Viver uma experiência inesquecível. Hoje, 3 da tarde. Eu quero ir. Universe e o Mundo Selvagem. A gente se vê no Mundo Selvagem. Até mais! No Cine Aventura. Bora ver! Zé Genilima! Ao pé da fogueira, bebê! Já não esquenta pro São João, o maior do mundo, nosso da Bahia. Fiz você pra mim, meu brinquedo, meu anjo querubim. Um segredo guardado só pra mim, meu amor mais louco. Até de tanto amar, fiz também algo pra gente ninar. Uma criança pra gente adorar, tudo no sufoco. E você? E você não gosta mais de mim? Bora, vem. Vem dizer que eu não soube dar amor e achar que a vida é mesmo assim. É, cada um leva um barco sofredor. Meu, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Comprei sururu, camarão, fiz batida de caju. Dancei rumbi até Maracatu pra te fazer feliz. Fui até Natal, Salvador, Paraíba, Bacabal. Em Belém você quase passou mal, eu te fiz feliz. E você, bebê? E você não gosta mais? Bora, vem. Vem dizer que eu não soube dar amor e achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Tchau! Bora, Tetê! Arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Bora! Bora, Tetê! Zé São João, Tetê, bora! Vai, joga! Arranque essa dor do meu peito pra eu... O papai do ano, hein? Coração, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Tchau! Essa é a forrozeira da Bahia Eita! que o Brasil abraçou. A nossa querida Jane Lima de volta aqui com o seu programa Ao Pé da Fogueira. Vamos juntos até as 3 da tarde, tudo isso ao vivo. Que energia, que coisa boa. E que bom que chegou essa época do ano que eu, particularmente, adoro, amo. Eu sei que você também é suspeita em de falar, mas eu passo, de fato, o ano inteiro contando os dias para chegar essa festa junina, Jane. Você, então, nem se fala, né? Eu nem falo, né? Para mim, é uma das festas mais lindas. Ela traz toda uma memória afetiva, é a culinária, são as vestes, a decoração. É uma festa altamente nossa, nordestina, do Brasil. Então, para mim, é a melhor época do ano, com canções que são belíssimas, essa batida do forró. Estou muito feliz, já foi dada a largada aqui com você. Isso. Muito obrigada. Ó, inclusive, Jane Lima ao vivo só aqui, viu? Ao vivo só aqui, na tela da Record Bahia. Aqui. Pois é. Inclusive, daqui a pouquinho ela vai estar em Feira de Santana. Sim. Alô, Feira de Santana, minha terra maravilhosa. Você sabe que eu sou de Feira, né? Você é feliz. Nascido e criado no Pilão, lá em Feira de Eita, Santana. vou estar lá no Cabanas Bar.
É 23h30. Maravilha. Vai ser incrível. E aí não para mais, né, Não Jane? Eu para tô vendo mais. que você está fazendo a sua tour, já começou há um tempo, né? E agora vai até o final do mês, né? Agora até final de junho, graças a Deus, vamos levar muito forró por esse Brasil, por essa Bahia, por esse Nordeste. E já foi dado o pontapé inicial pra gente forrosar, meu povo! É coisa boa. Sob a coordenação do competentíssimo, ó, o cara que cuida da carreira, Anderson Frazan, o esposo, né? Esposo, empresário, é tudo. É o cara que organiza o baba, meu irmão. Beijo, Anderson meu Frazan, amor. um abraço para Ele é barril você, dobrado, viu, Frazan? teu? Ele é barril dobrado. É, né? E gente boa, com a alma do Ele é coração show, incrível. ele é show de bola, viu? Frazan, Beijo. um abraço, tamo junto. Alô, Paulinho DJ, um abraço pra você. Vamos de música? Vamos dançar forró? Vem, a todas as morenas tropicanas. Beijo, José, beijo, Davi, beijo, Clarinha, que tá em casa, meus filhos lindos. Bora, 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 vem esse clima assim que eu quero ver você. Da manga rosa, quero gosto, sumo. Melão maduro, chapo, tijuá. Jabuticaba, teu olhar noturno. Beijo travoso de um bocajá. Oi, saliva gostoso, mel, meduruçu. Linda morena, fruta de vestepanana. Caldo de cana caiana, vou te desfrutar, vem. Caldo de cana caiana, bora ver assim. Morena tropicana, quero teu sabor, joga e vem. Morena tropicana, eu quero teu sabor, ai, ai, ai. Da manga rosa, quero gosto de sumo. Melão maduro, sapo e tijuá. Jabuticaba, teu olhar noturno. Beijo travoso de um bocajá. Oi, saliva doce, doce não é duruçu. Linda morena, fruta de vestepanana. Caldo de cana caiana, vou te desfrutar, vai. Eu quero ver tu forrosar, morena tropicana. Eu quero teu sabor, ai, ai, ai. Morena tropicana, quero teu sabor, ai, ai, ai. Ô moreninha tropicana, eu quero teu sabor, chame e vem. Morena tropicana, eu quero teu sabor, ai, ai, ai. Bora forrosar. Afasta o sofá de casa, bebê. Bora, come amendoim, vem comigo. Aqui no E retorno, tá me pra eu farrando. poder ouvir de lá, que lá eu não ouço nada. Eu tô no pé da fogueira. Não ouço mais nada. Morena tropicana, quero teu sabor. Morena tropicana, eu quero teu sabor, ai, ai, ai. Moreninha tropicana, quero teu sabor. Morena tropicana, quero teu sabor, ai, ai, ai. Oh, e o bem que viu, o bem te vi, a sabia já. A lua só olhou pro sol, a chuva abençoou. O vento diz, ele é feliz, a águia quis saber. Por quê? Por qual será? O sapo, bora ver, bora forjar. Ele tomou um banho de água fresca no lindo lago do amor. Maravilhosamente clara água no lindo lago do amor. No lindo lago do amor. Maravilhosamente clara água no lindo lago do amor. Bora, balança e vem. E o bem que viu, o bem te viu, a sabia já. A lua só olhou pro sol, a chuva abençoou. O vento diz, ele é feliz, a águia quis saber. Por quê? Por qual será? A gente pode forrosar. Ele tomou um banho de água fresca no lindo lago do amor. Bora, Teteu! No lindo lago do amor, ele tomou um banho de água. Pronto.
Pronto, 2 horas, 19 minutos, já voltamos aqui com o seu programa Ao Pé da Fogueira. Vamos juntos aqui nesse clima junino maravilhoso, é só o primeiro programa, até às 3 horas da tarde. E o negócio é o seguinte, eu junto com a nossa equipe fomos até o bairro de Paripe, conhecer uma estudante de nutrição que nas horas vagas, ela faz aqueles chamados provadores de roupa, sabe? Ela vai lá na loja, faz ali a prova da roupa, faz a divulgação nas redes sociais e claro que isso vai trazer um benefício bacana para você que está acompanhando a gente agora. Por quê? Porque você pode, ou de repente já tem ali no seu guarda-roupa aquela peça que dá para você compor, dá para montar o look junino e aproveitar essa festa, claro, economizando no bolso. Vamos ver essa matéria? Pode rodar, olha aí. Vem, morena pros meus braços. O que vestir no período junino? Bom, naturalmente pensamos logo no quadriculado e no calçado fechado. Porém, quando o assunto é moda, nada é regra. O que importa mesmo é se sentir bem e vestir o que lhe cai melhor. E cabe no orçamento, claro. Por isso, Ao Pé da Fogueira hoje veio parar aqui, no bairro de Paripe, subúrbio ferroviário da capital baiana, um dos cartões postais de Salvador, para a gente conhecer a Itana Santos. Ela tem 26 anos de idade, é estudante de nutrição, porém, nas horas vagas, ela também atua como influenciadora digital, fazendo provador de roupas em algumas lojas aqui do bairro. Só que é o seguinte... O provador de roupas da Itana de hoje está diferente. Vai ser do próprio guarda-roupa dela, onde ela vai montar alguns looks para você curtir a festa junina. Vamos ver com a gente? Itana! Olá, tudo bom, Itana? Tudo bem. Muito prazer em conhecê-la. Bem-vinda, viu? Obrigada. Podemos entrar? Podemos sim. Vambora. Bora. Como você descobriu? Eu adoro essa música. A nova moda é a rebolada. Baixa a palminha e dá uma chacoalhada. Pezinho pra frente, vem na jogada. Então, Itana, me conte, você é estudante de nutrição, né? Já está, inclusive, concluindo o seu curso. Quase lá. Mas quando é que entra essa paixão pela internet? Na verdade, essa paixão pela internet, desde sempre. Eu sempre gostei dessa coisa de câmera, de falar com as pessoas. Nunca tive esse negócio de timidez em questão disso. Então, sempre nas minhas redes, desde um pouco mais nova, que eu sempre postei vídeos engraçados nas minhas redes sociais. Hoje, atualmente, eu posto com meu namorado. Vídeos engraçados mostrando que a vida a dois pode ser tranquila, pode ser leve, sair de uma coisa bem tranquila. E você também é uma apaixonada pela festa junina, né? Como é que começa também essa paixão? Na verdade, desde nova, né? Eu sempre gostei. Muitos esperam pelo carnaval. Eu já espero muito pelo São João. Pra mim, é a melhor festa do ano, tirando clima, roupa, tudo de um pouquinho. Então, eu gosto sempre de estar viajando pra casa da minha avó, né, onde reúne a família toda, aquele negócio bem nostálgico da família. Então, pra mim, o São João é a melhor festa do ano. Então, assim, eu imagino que você, como influenciadora digital, você faz muitas provas de figurino, né? Isso. Não vai ter muita dificuldade para poder montar looks, né, para essa festa junina. E hoje não vai ser diferente, né? O que é que você preparou pra gente? Pronto, eu preparei 3 looks para esse período junino, né? Que é bem coringa para essa festa, né? Que são as cores pretas, que não pode faltar. O quadriculado, que é a tradição, não é isso? E também o jeans que não pode faltar no guarda-roupa para aqueles que querem ficar bem elegantes para sua festa. Vamos lá então mostrar o que ela preparou, a Itana, para você, telespectador aqui do nosso Ao Pé da Fogueira? Bora? Vamos lá. Vamos lá. Compor um look para as festas juninas pode ser fácil e divertido, utilizando peças que você já tem aí no seu guarda-roupa. Aqui estão algumas dicas para criar um visual autêntico e festivo. Itana chegando agora com o look xadrez, né? Aquela camisa xadrez de botão. E aí tem a calça, né, minha gente? A calça bonita, a calça jeans. Pode ser uma cor clara que combinou muito bem com esse xadrez aí verde. Então tá muito bonito. É o look que você tem aí no seu guarda-roupa aí. A Itana mostrando pra você. A sandalinha, uma sandalinha básica, né? Pra poder compor esse look junino, colocou um cintozinho ali bonitinho, tá tudo bem. Botou ali um acessório. Isso, olha lá. Mas no look número 2, é o look da saia jeans, né? Que é um jeans básico que combina também com a camiseta básica. Que ela traz ali mais outros acessórios, o cinto,
uma camisa de sobrepor, de botão, ela usa aberta, né, dando aquele charme todo especial. E aí um tênisinho básico, né? Um tênis básico porque também você precisa de conforto para poder dançar, o seu forró curtindo uma boa. Olha aí que maravilha. Aí é o terceiro look, já pronto. Agora é o short, né? O shortzinho com preto que é básico, combina com muitas peças, né? E na parte de baixo você observa que ela está usando um coturno e tem tudo a ver também com São João, né? Parece com a bota, né? E você observa também os acessórios, nesse caso ela está usando um acessório cor de ouro, né? Que casa muito bem com o preto ali, dá um contraste muito legal nas cores. Muito bom. Show de bola. Aí que você acabou de ver que a Aitana montou, ó, economia de tempo, você não vai precisar ficar indo em loja para poder comprar, e economia também de grana, dinheiro. A grande maioria já está aí no seu guarda-roupa e a gente espera, Aitana, que a turma de casa tenha se identificado com algum desses looks, né? Porque tá tudo muito simples e muito fácil de montar. Sim, eu botei, né, pra mostrar pra vocês 3 peças coringas que acho que todo mundo tem no seu guarda-roupa, né? Que é o preto, o jeans, né? E o quadriculado, que tá bem aí já na festa junina, é o período que todo mundo quer usar. E pra vocês de casa que não tem uma roupa pra sobrepor, pode usar do seu namorado, pra deixar o look mais bonitinho, você dá aquele acessório, usa mais sua criatividade pra esse momento, mas pode usar também. Bacana. Do mais, é só aproveitar a sua festa junina, dançar muito forró e, claro, com muito conforto. Coisa boa, tá aí, ó, Aitana, um beijo pra Aitana, pra toda a turma linda do subúrbio ferroviário de Salvador, Paripe, São Tomé, muito bacana, né? Essa matéria aí, claro, tenho certeza que você deve ter identificado alguma peça ali no seu guarda-roupa e vai compor esse look economizando no bolso, que beleza, hein? Bom, e aqui comigo, no primeiro programa ao Pé da Fogueira, Jeane Lima, vamos dançar forró, vamos aproveitar, afinal de contas, chegou a tão esperada época junina do ano. Boa, coisa boa, vambora. Essa canção é minha, novo EP, chama-se Amarreofi. Bora, vem conferir comigo. O que ninguém sabe, ninguém estraga. Ama com audiência, tem suas consequências. Lembra que as más línguas quase afastaram nossas vidas. Cansei de estresse e intriga, o casal de holofotes já foi. O nosso amor é só de 2. Bora dançar, esse sucesso é meu dia de livre. Vamos amar em off que é mais gostoso. Sem ouvir a opinião do povo. Vamos amar em off que é melhor pra gente. Só você e eu, pra sempre. Vamos amar em off que é mais gostoso. Sem ouvir a opinião do povo. Vamos amar em off que é melhor pra gente. Só você e eu, bora forja. Dança aí em casa, vai, faz o sofá. Chora minha sanfona. O que ninguém sabe, ninguém estraga. Ama com audiência, tem suas consequências. Lembra que as más línguas quase afastaram nossas vidas. Cansei de estresse e intriga, o casal de holofotes já foi. O nosso amor, sucesso Jeane pra você, meus amores. Vamos amar em off que é mais gostoso. Sem ouvir a opinião do povo. Vamos amar em off que é melhor pra gente. Joga teteu, joga teteu, joga teteu. Vamos amar em off que é mais gostoso. Sem ouvir a opinião do povo. Vamos amar em off que é melhor pra gente. Só você e eu, pra sempre. Sucesso Jeane Lima, aqui é o Pé da Fogueira. Tchau!
essa é a minha também, hein? Novo EP pra vocês. Tava ouvindo as nossas conversas, ouvindo os áudios antigos. Você me chamando de vida. Bota pra torar! Tchau, tchau! Disparou a lembrança do tempo que a gente se amou. Digitei te amo e tô com saudade, mas na hora de guiar faltou coragem. Meu coração é orgulhoso demais pra correr atrás. Foi você quem terminou comigo. Meu coração é orgulhoso demais pra correr atrás. Eu te quero de volta, mas não admito. E abraço, já sucesso de Nilma. Eita, menino, que esquentou tudo. Disparou a lembrança do tempo que a gente se amou. Digitei te amo e tô com saudade, mas na hora de enviar faltou coragem. Meu coração é orgulhoso demais pra correr atrás. Foi você quem terminou comigo. Meu coração é orgulhoso demais pra correr atrás. Eu te quero de volta, mas não admito. É sempre assim. Orgulhoso demais pra correr atrás. Foi você quem terminou comigo. Meu coração é orgulhoso demais pra correr atrás. Eu te quero de volta, mas não admito. Jeane Lima, senhoras e senhores, com a gente hoje aqui no nosso Ao Pé da Fogueira. E é tá só o fervendo. primeiro programa, tá fervendo, viu? Tá vendo? Já tô suadinha aqui, ó. Pense Clima maravilhoso num aqui. negócio gostoso. Aqui é bom demais. E vai Ao Pé ser da assim o Fogueira. São João Ave Maria, inteiro. esse mês todo, graças Por onde a essa Deus. mulher passar, minha gente, o negócio vai ser quente, Vai tenha ter forró certeza do bom, disso. viu, Vai. Teteu? Isso vai. Ó, aliás, por falar em forró do bom, deixa eu aproveitar e mandar um beijo carinhoso pra nossa audiência do interior, a galera que tá aí no interiorzão da nossa Bahia, todo mundo ligado com a gente, claro, você também da capital baiana. Agora, Jeane, o nosso São João, Sim. né, ele tem toda a concentração no interiorzão do estado, né? Sim, sim, Afinal de Teteu. contas, são mais de 400 municípios, Sim. né? E em cada pedacinho, em cada canto de Bahia, tem um trio de forrozeiro, tem uma banda, Sim. tem uma fogueira, tem um licor, tem um quentão para poder fazer a festa. Então a gente pode dizer que de fato é a verdadeira festa que tem essa raiz nossa que é tão nordestina, né, Jeane? Claro, é nossa, como eu te falei, é nossa riqueza, é propriedade nossa, né? Então, assim, a gente tem que realmente valorizar esses pequenos artistas que fazem mesmo o forró tradicional. Eu sempre falo que é preciso evoluir, mas a gente não pode esquecer as raízes e a base, que é a sanfona, o triângulo, a zabumba. E assim a gente segue fazendo forró do bom, misturado, autêntico, moderno, sem esquecer de lá também que fez tudo, seu Luiz. A gente sabe que é uma loucura essa tour junina. Afinal de contas, são mais de 30 shows, minha gente. Somente no mês de junho, mais de 30. E dentre esses anos inteiros, né, esses anos todos de carreira, teve algum momento especial que você para e lembra e você diz, caramba, eu vivi isso, sabe? Eu senti isso de perto e isso foi muito bom para a minha carreira como profissional. Teve um momento assim, Jeane? Teve um momento, foi muito especial, foi quando eu entrei, né, e fiz parte dos vocais da Banda Limão com Mel. Eu lembro no primeiro show, lá em Recife, um show para mais de 40 mil pessoas. Eu olhei assim e digo, meu Deus, eu consegui, eu estou aqui cantando para 40 mil pessoas e cantando em uma das maiores bandas de forró do Brasil. Então, para mim, esse foi um momento, marco o meu pontapé inicial
para minha carreira e foi o momento mais marcante da minha vida. Limão com Mel, referência. Já que Referência. você lembrou do Limão com Mel, dá pra gente fazer um medley daquelas músicas antigas Dá, que claro. fizeram sucesso. E eu costumo dizer, sabe o quê? Que a música boa, ela não tem prazo de validade. Nunca, eu né? sempre falo isso. Ela é atípica, ou seja... Atemporal. Atemporal, passa ano... Atemporal, desculpa. Passa ano, né? Ano após ano, e ela continua sempre atual, Exatamente, forte, marcante, né? Como essas que você vai cantar pra gente agora. Exatamente. Esse momento a galera abre o baú e assim é uma memória afetiva muito grande, que tem muita gente que criou uma história, que conheceu o marido, a mulher, teve o filho. Então é um momento realmente, uma memória muito afetiva, muito bacana, que a gente vai recordar agora. Vambora? Então vambora! Vambora! Tá bonito, tá beleza. Louca, louca. Louca, louca. Bora, Tetê, bora, Tetê. Bora, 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 vem, bora forjar. Fiz você pra mim, meu brinquedo, meu anjo querubim. Um segredo guardado só pra mim, meu amor mais louco. Até de tanto mar, fiz também algo pra gente ninar. Uma criança pra gente adorar, tudo no sufoco. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor. Achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, pra eu não chorar. Comprei chururu, camarão, fiz batida de caju. Dancei e até maracatu pra te fazer feliz. Fui até Natal, Salvador, Paraíba, Bacabal. Em Belém você quase passou mal. Te fiz feliz, vem. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor. E achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Meu
Forrozeira do Brasil, Jeane Lima, que maravilha aqui no nosso programa Ao Pé da Fogueira. É só o primeiro desse mês de junho para celebrar essa data tão maravilhosa que é, claro, essa festa junina. Pois é. Gente, olha, no dia 11 desse mês de junho, os mais de 100 idosos do Abrigo do Salvador, eles vão participar da tradicional festa junina que acontece todos os anos lá na casa. Mas, claro, nós antecipamos, fomos direto, né, para poder conferir esse clima maravilhoso. Fomos convidados e, claro, presenteados a acompanhar o momento de lazer e descontração para dar as boas-vindas ao mês que os residentes tanto amam, que é essa festa junina. E foi muito lindo. Vamos ver agora aí na matéria? Olha aí. O período junino remete a música, danças, casa enfeitada e comida típica. Só que além disso, aqui no Abrigo do Salvador, a festa é um momento de confraternização, onde os mais de 100 residentes podem relembrar de um tempo que não se apaga. A dona Valéria, por exemplo, ela já tem 83 anos e está aqui há mais de 12 anos, né, dona Valéria? E eu tenho uma fazenda, que eu tenho de tudo que você imagina. Tenho banana, tenho abacate, tenho de tudo. Tudo plantado aqui? Tudo plantado aqui. Banana maçã, banana prata, banana da terra. Olha, desse tamanho. De boa qualidade. De boa qualidade. E esse momento de dançar, o forrozinho, da festa junina, o que é que a senhora lembra? Ah, da minha infância. Quando eu morava no interior, que lá naquele tempo não tinha roupas pra gente. Aí eu comprava papel crepom, fazia aquela fantasiazinha pra dançar carnaval, com a caçola de saco. E essa festa junina, a senhora gosta muito? Aqui a Ave Maria, que é bom demais, de tudo por tudo. Aqui a gente vive alegre, satisfeita. Que eu acho que em outro lugar não existe melhor do que aqui. Agora, dessa festa junina, o que é que a senhora gosta mais? A senhora gosta mais das comidas, do forró, gosta mais de quê? Do forró. Que eu quebro toda. É boa mesmo? Boa demais. Oxi. Dança um forrozinho pra câmera ali, mostra aí como é. Olha aí. Conhecida por ser uma das rainhas das festas juninas do Abrigo, Dona Silvanda, de 85 anos, não cansa de contar das experiências e dos títulos conquistados. Dona Silvanda, ela passou 7 anos aqui no Abrigo, depois saiu para poder cuidar da saúde e decidiu voltar, pediu para voltar. Por que a senhora voltou? Voltei porque eu aqui fui muito feliz, né? Foi muito rico para a minha vida. E eu senti uma saudade tremenda daqui do Abrigo Salvador. Eu tive um problema muito sério de saúde, mas depois que eu me senti bem, aí eu telefonei e pedi para voltar. Fui aceita e aqui estou super feliz novamente. Dona Silvanda, eu tô sabendo que a senhora é a rainha de tudo. Toda festa que tem aqui no Abrigo, a senhora é rainha. É verdade isso? Não, fui, né? Eu fui rainha. Quando eu cheguei aqui, eu fui rainha do carnaval. Olha. Depois fui rainha do milho. Fui rainha da vovó. Aí da vovó, eu fui representar o Abrigo no Miss Bahia. Aí ganhei o Miss Bahia, né, representando o Abrigo Salvador. Uma felicidade muito grande. Por falar em rainha, já falaram para a senhora que a senhora parece com a Rainha Elizabeth? Ave Maria! Todo lugar que eu vou é a Rainha Elizabeth e aquela moça do Titanic que narra a história do Titanic. A personagem principal. Eu chego numa loja e já sabe, com xixi, já sei o que é, entendeu? E o que é que essa festa junina representa para a senhora? A senhora gosta muito? Eu amo mesmo. Eu já fui tudo também, já fui a noiva, já fui a rainha, né? Já fui personagem de casamento, já fui tudo aqui e eu amo essa festa. Também tivemos a oportunidade de saber das histórias juninas de Dona Antônia.
e ouvir um pouquinho dela, do talento cantando músicas típicas da festa. Gente, essa daqui é a Dona Antônia. Dizem que a senhora nunca ficou triste na vida inteira. Graças a Deus, você não mora comigo, meu. Só alegria, só alegria. Eita, coisa boa. E isso é bom, né? A gente viver sempre alegre, né, Dona Antônia? Isso é aqui, lá, desde que eu moro na minha casa. Como eu moro na minha casa, eu ia cantando, o menino pra me usar assim, ô, Dona Antônia, dona loteria, vamos lá pra dar dinheiro a gente. Se eu queria no meu portão, a senhora ganhou loteria? Por quê? Mas se eu cantando, eu cantava direto. E a senhora é boa cantora mesmo? Não, que cantar com eu no banheiro. Mas cantava o que naquela época? Canta um pouquinho pra gente aí. Ô, jardineira, porque está tão triste? Mas o que foi que lhe aconteceu? Foi a camela que caiu do galho, deu 2 suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste que esse mundo é todo seu. Camela mais bonita foi aquela que morreu. Ó, deixa eu dizer uma coisa pra senhora. A senhora só não cantou profissionalmente porque não quis. Porque canta bem. Canta ou não canta, turma? Ei, coisa boa, ó. Agora me diga uma coisa. A senhora já tá aqui no abrigo tem tempo, né? 22 anos, fiz no dia 21 de maio. Isso tudo? É, mas eu conheço o abrigo há 70 anos. Porque meu marido tinha um tio aqui internado e a gente vinha visitar sempre ele, né? E aí eu comecei a conhecer o abrigo, falei, eu vou morar no abrigo um dia. Gostei do abrigo desde a primeira vez. E aí vim, comecei a andar, lá vai, e comecei a vir morar. Quando eu fiz 60 anos, eu vim, ninguém me quis, que eu estava moderna. 65 vim. Aí conheci meu senhor, sabe quem? O pessoal do evento, que esse evento renasceu o abrigo de Salvador. Eita, coisa boa. O evento na terra reviveu. E agora tá nessa época de novo, a época junina, de dançar muito forró. Amo. São João, minha terra, é uma alegria. A gente tinha aquela fogueira grande, tinha aquelas malandrinas bonitas, você não sabe o que é malandrina, é um tamanco. Quem é mais velho conhece o que é. Aí tinha aquela fogueira bonita, botava 3 pés de árvore bonito, colocava milho pendurado, laranja. E aí naquela alegria o pessoal vinha, os vizinhos vinham, cada um vinha, comia, bebia, depois ia para casa do outro. E entre as mulheres alegres e cheias de vida que estão no lar, está o Seu José, mais conhecido como Zé. Ele sempre participa das celebrações e de todas as atividades. Seu José Neves, eu tô sabendo que o senhor é aquela pessoa que aceita tudo, todo tipo de brincadeira, de participação. Com certeza. É só uma alegria, né? É só alegria. O que é que o senhor já participou, já brincou aqui no abrigo? Todas as festas. São João, brinco na quadrilha e Carnaval, por exemplo. Já foi remamo várias vezes. E assim, aqui no abrigo sempre tem eventos e eu sempre gosto de participar. E o que é que esse momento de festa, de alegria, quebrando um pouco da rotina de vocês, representa na vida de cada um aqui? Muita coisa, pelo menos nossa idade mesmo, que muitas vezes a gente lá fora é um pouco mais difícil e aqui a gente sempre tem apoio da diretoria, apoio dos colegas. Então, para mim, é uma beleza, é tudo, porque não tenho mais família, minha família toda já foi embora lá para cima. Então, me sinto feliz aqui. Acolhido, né? Acolhido, sim. É amor. Com certeza. Isso é muito bom. A gente pergunta a idade dele, aí ele faz questão de dizer. Quer ver, ó? Qual a idade do senhor? 83,5. 83,5. De muita alegria. Com certeza. E 12 anos na casa. Coisa boa. E qual a mensagem que o senhor passa para os jovens, aquelas pessoas que estão agora começando a vida? Tem alguma mensagem especial? É que procurem sempre o caminho mais certo, respeitando a idade e para chegar na idade avançada, ter um apoio. Muitas vezes a pessoa lá fora não acha certo apoio. Então, aqui é uma casa que a gente tem todo o apoio. Conhecendo de perto cada história e vendo a felicidade em cada olhar, uma coisa é certa. Eventos como a festa junina são essenciais para os idosos que vivem aqui. O abrigo tem 90 anos, está fazendo 90 anos agora em junho. Começou, não era um abrigo de idosos, né? Nós somos residência, na verdade, LPI, que é a Instituição de Longa Permanência de Idosos, começou como um abrigo de indigentes.
depois mudou para a residência de idosos e hoje em dia nós contamos com cerca de 120 idosos, 300 funcionários. A maioria dos nossos idosos são idosos carentes e eles têm 6 refeições diárias, uma equipe multidisciplinar, que eu tenho um educador físico, eu tenho hidroterapia, eu tenho pilates, fisioterapia, odontologia, médicos, cuidadores e por aí vai. Aí você vai me perguntar, André, como é que se paga? Né? Na verdade, o cemitério Jardim da Saudade faz parte aqui do Abrigo do Salvador e toda a renda obtida pelo cemitério, ela ajuda a manter a instituição. É o cemitério que mantém aqui a instituição. Obrigado, muito obrigado pela visita que nos fez. Deus o abençoe e volte outra vez. Que lindo, minha gente. Deixa eu mandar um beijo carinhoso para todas as pessoas que estão neste exato momento acompanhando a gente aí no Abrigo do Salvador, né, vendo essa matéria maravilhosa, tão sensível que a gente acabou de exibir aqui para você no nosso Opera Fogueira. Jane, quem dera a Deus que eu chegue na idade deles com essa vitalidade, né, com essa força, com essa vontade de viver que eles têm. É muito bom, é muito acolhedor, Isso aí viu? pra mim é a maior riqueza, você chegar nessa idade pleno, sabe, com uma consciência bacana. Isso aí pra mim é a maior riqueza e a gente vai chegar. Com fé em Você vai ver Deus. seus netos. Agora você é o papai do ano? É, Aí a assim. gente vai ver os nossos netos futuramente. Aliás, deixa eu aproveitar e mandar um Manda um beijo, beijo. pra minha filhota Liz, 0 quilômetro. Acabou de chegar, tem 15 dias de vida, tá em casa acompanhando junto com a mamãe Rejane. Um beijo, Lilica! Deixa eu mandar um beijo pros meus Davi, José e Clara. Beijo, amo vocês. Coisa boa demais. E vamos curtir mais um Vambora! forrozão? Vambora! Bora, chama! Jane Lima! Bora que eu tô no pé da fogueira, bebê! Chama, chama!
derreteu, rapaz. Deixa eu dar aqui um abraço para você, agradecer mais uma vez a sua presença, o seu brilho, por você ter compartilhado com a gente esse talento nato. Manda um beijo carinhoso em toda a sua família, que essa turnê seja uma turnê de grande sucesso, como todo ano é, né? Mas cada ano que passa a gente quer um cadinho mais, como diz a nossa Nayara. Com certeza. Né? Um cadinho mais de sucesso, que faz bem demais. Antes de encerrar, eu queria que você falasse desse novo trabalho, né, que você lançou recentemente aí nas plataformas digitais. Sim, meu novo EP, né, Tombe Forró, com grandes regravações. E nesse EP eu trouxe a alegria de trazer grandes artistas que eu sou fã na batida do forró, que foi Djavan, foi Sandra de Sá, foi Patrícia Marques. Então foi um mix muito bacana na batida do forró, que ficou incrível, que você pode conferir em todas as plataformas digitais. Então é um trabalho incrível. E é uma responsabilidade enorme, porque regravar nomes de peso. Eu vi que você regravou Lindo Lago do Amor, né? Lindo Lago do Amor. Isso. E ficou incrível. Assim, eu gosto de trazer essas vertentes para o forró, que a música é Gonzaguinha, exatamente. E a gente pode fazer isso, né? A música tem essa coisa de deixar a gente livre para trazer em qualquer ritmo, em qualquer estilo. Então, aí eu trouxe esses grandes artistas que ficaram incríveis. Isso é maravilhoso. Então vai lá, pesquisa por Jeane Lima, para poder animar aí a sua festa junina. Turma de casa, ó. Beijo carinhoso, muito obrigado, gratidão pelo seu carinho, pela sua audiência. É só o primeiro sábado, os próximos 3 estaremos aqui também, sempre trazendo uma atração diferente para você, matérias falando sobre essa época do ano maravilhosa, vai ter a matéria da culinária, vão ter várias matérias especiais, nossos repórteres ao vivo também, espalhados aí por Salvador, pelo interior do estado, mostrando tudo o que de melhor acontece nessa época do ano, tá bom? Essa nova temporada já começou com o pé direito, com Jeane Lima, com essa banda maravilhosa que a gente agradece de verdade. Aí, Maurício, a presença. percussão, bateria aí, ó. Betinho, sanfona, Santana. Aqui na percussão, Tony. E aqui, ó, Leozinho, a equipe que me segue. Sem eles eu não sou nada. Um depende do outro para que tudo aconteça e que a gente dê uma entrega muito bacana para esse público do forró. E nos vocais, Jeane Lima, senhoras e senhores. Aqui, coisa boa, forte. Viu? Beijo carinhoso e até sábado Obrigada, que vem Teteu. aqui. Obrigada, Record. Obrigada. Beijo, Salviano. Esse diretor barril, hein?